Oi, eu sou a Dayse Costa, bem-vindos em mais um vídeo aqui no canal, primeiro vídeo de 2019 com recebidos, primeiro recebido do ano, e eu tenho o prazer de dar as boas-vindas a todos vocês que estão retornando, os novos que estão chegando aqui no canal, sejam todos muito bem-vindos. Não se esquece de já se inscrever se você parou aqui para assistir esse vídeo e não é inscrito, já ativa o sininho porque tem muito conteúdo maravilhoso chegando aqui para vocês. Quem não teve tempo de assistir todo o conteúdo de dezembro de 2018, que foi nosso especial fim de ano, onde tivemos vídeo todos os dias, 31 vídeos no mês de dezembro, é só ir lá na playlist assistir. E hoje eu vim compartilhar com vocês coisas lindas e maravilhosas que chegaram. Para vocês que acompanham aqui o canal já sabem que eu adoro as coisinhas da China, então vou mostrar pra vocês looks lindos que chegaram e mais coisas maravilhosas também daqui do Brasil. Vamos lá. Vou começar por esse pacote aqui da Shein. Shein é um site que tem muitos looks gringos, porque eles são gringos, né? Aquela coisa bem bebidinha que eu adoro. E eu gosto também que todas as peças dele vêm assim, olha, nesses saquinhos que você pode reaproveitar porque ele fecha. Então aqui eu tenho uma t-shirt, porque eu adoro camiseta básica, escrito fé em inglês, olha. É uma malha, gente, que ela tem bastante elastano, dá uma esquentadinha básica, então em dias menos quentes, dá pra fazer uns looks bem bonitos. Tem aqui também mais uma t-shirt, olha, vem no saquinho. Essa daqui tá bem bonita, ela já é mais larguinha. É como se fosse um top, porque ela é bem larga mesmo, fica bem soltinha no corpo. Bastante elasticidade também na malha. Então é mais uma composição de cores, tem um bolsinho. E chegou também essa calça, deixa eu ver. É, chegou também essa calça. E eu vou mostrar, gente, esses looks montados lá no meu Instagram. Então já me segue lá, Dayse Costa _oficial. Espero todos vocês lá no meu Instagram pra gente conversar todos os dias lá nos stories. Aqui essa calça, ela tem uma pegada bem jeans antigo, porque ela não tem elastano, não tem lavagem, é uma cintura média, não é cintura alta, e ela termina bem no tornozelo. E eu amei essa calça e ela fica ótima com todas as duas t-shirts que chegaram. Tem cupom de desconto pra vocês, então vou deixar aqui abaixo na descrição. Agora temos Rosegal. Já recebi produtos dessa loja, já mostrei pra vocês em outros vídeos. E chegaram mais coisinhas lindas, aliás, maravilhosas. Mas que eu não sei se eu vou conseguir usar nesse verãozão do Rio, mas vai ter oportunidade pra ser usado. Olha essa blusa, gente. Que coisa mais linda. Eu não sei se vocês vão conseguir perceber os detalhes. Tem um babadinho aqui no decote. Os botõezinhos de pérola, ó. De madrepérola, manguinha com babado e lacinho no centro-frente. É uma blusa muito fofa que, se vocês quiserem, eu posso ensinar a modelagem e a costura aqui no canal. Veio também uma t-shirt. Gente, eu gosto muito de camiseta básica, acho que fica fácil de compor looks, sabe? Tanto basiquinhos quanto mais arrumadinhos. Olha esse aqui. E também uma malha que tem elasticidade, tem um toque gostoso. Essa calça aqui é interessante porque ela é de um tecido como se fosse, não sei, é um tecido de poliéster. Spandex é um gabardine com elastano, então ele tem um toque de alfaiataria, sabe? Ó, cós de elástico, bolsinho, tem essa aplicação lateral aqui que é de malha, uma malha canelada que estica. Ó, então aqui é uma malha que estica, malha de camisa. Achei um modelo esportivo bem bonito e acho que vai combinar com essa aqui que veio. Vou montar um look pra vocês lá no Instagram, tá? E a peça que eu mais pirei quando chegou, gente, vocês não fazem ideia, coisa linda. Cara, foi tempo que produtos da China eram considerados de baixa qualidade. Hoje em dia eles dão um banho de qualidade de acabamento nas peças. Olha esse blazer. Olha esse blazer de corte reto, de flanela. Lindo, tem um modelo bem parecido aqui no canal que eu mostrei pra vocês, que foi ano passado no outono, que eu fiz um casaco unissex. Esse aqui tem botõezinhos aqui atrás e ele é todo forrado, gente. Vou usar, claro, no inverno. Olha, ele é todo forrado, acabamento impecável. E tem o bolsinho aqui na frente que não é fake, tá? São dois bolsos mesmo. E eu fiquei apaixonada demais por essa peça, cara. Muito, muito linda. E o preço, gente, é maravilhoso. Você tem que ter um pouquinho de paciência para esperar chegar, porque demora cerca de 2 meses para chegar, tá? Esses foram os recebidos da loja Rosegal. Agora esse daqui eu preciso mostrar pra vocês bem de pertinho, com todos os detalhes, porque eu fiquei encantada com tantos detalhes, com tanto cuidado, que é essa caixa aqui que chegou da Soufell. Acho que é assim que se fala. Já tem esse protetorzinho aqui, que nem dá vontade de jogar fora, porque ele é todo personalizado, olha só. E a embalagem veio aqui dentro, super protegida também. A gente veio dentro do saquinho. E olha essa caixa, cara. É um papelão bem grosso. Olha que lindo. E abrindo aqui, a gente tem... Tcharam! Olha isso aqui, cara! Claro que fui eu que escolhi esse modelo, né? Eles entraram em contato comigo e eu escolhi do meu gosto. Eu gosto de coisas diferentes que possam combinar com looks diferentões. Então eu escolhi essa pegada aqui mais esportiva. Essa safari, né? Tem esse verde musgo aqui, essa parte amadeirada. Escolhi esse modelo aqui de pulseira, ó, mais de courinho. Um acabamento mais rústico. Somos nós! E olha aqui atrás o que que tem. Dayse Costa, o meu nome. Eu fiquei muito apaixonada por isso daqui. Também tem link aí pra vocês na descrição, tá? Pra vocês verem o site. Tem desconto, tem todas as informações aí pra vocês. Vamos lá, chegou a hora de abrir esta caixa, que chegou lá da Maximus Tecidos Finos. Olha isso! Oh my God! Ai! Olha só, ele vem todo no plástico bolha, protegidinho. Agora eu vou conseguir trazer conteúdo de modelagem pra vocês. Esse é um manequim diferente daquele ali, que tá no cantinho, porque aquele ali tem uma leve espuminha. Ele tem madeira, tanto esse quanto esse daqui também. Esse pequenininho aqui que eu comprei pra fazer uns testes pra matéria da faculdade. Esse aqui é completamente acolchoado, ele é todinho fofo, próprio mesmo pra gente colocar aqui os alfinetinhos, sem que nada atrapalhe. Ele já vem com todas as marcações aqui, olha, da linha princesa, do centro-frente, de pescoço, de linha abaixo do busto, enfim, da parte aqui da calcinha. Aqui na parte de trás tem, ó, o bumbumzinho, né, que fica mais fácil a gente trabalhar as pences e o volume mesmo que a gente tem, diferente ali do outro que é reto. Mas ele veio no tamanho 42, tá? E foi enviado pela Maximus Tecidos, empresa que é parceira aqui do canal já há anos. Quero agradecer a confiança, a parceria e preparem-se para muitos conteúdos novos, principalmente de modelagem. E mais um recebido da Maximus Tecidos, que é essa caixa aqui, que vai rolar sorteio, só que lá no meu Instagram. Então se você quiser participar, se você quiser ganhar um kit como esse daqui, tem que me seguir lá no Instagram, porque lá eu vou colocar a foto oficial e também vão ter as regrinhas com datas, com todas as informações para quem quiser adquirir esse kit aqui. Eu costuro minhas roupas com a Maximus Tecidos. Linda essa caixa, super personalizada. Abrindo aqui, nós temos um kit que vem o círculo cromático, que ajuda a saber quais cores que se complementam uma com a outra. Tem toda a explicação aqui, então fica mais fácil de você combinar cores. Posso fazer um vídeo mais detalhado sobre isso daqui depois, mas é bem legal ter isso no ateliê. Tem também a eco bag de algodão cru. Olha só essa bolsa que fofa, gente. Sou costureira e visto o Brasil. Adorei. E a cara? Eu acho que é a sua cara também, tá? E a agenda da costureira mais desejada do Brasil. Olha a contracapa disso. Não, olha esse look, gente. Só que ano passado nós tivemos também um sorteio da agenda de 2018. Esse ano não vai ser diferente. Teremos sorteio dessa agenda que vai junto com todo esse kit. E eu quero mostrar os detalhes pra vocês. Aqui você pode colocar todos os seus dados. E o que é mais legal, gente, tem várias informações aqui, ó, de biotipo, tabela de medida para modelos diferentes, ó, blazer, calça, vestido, macacão. Então tem uma tabela de medidas aqui bem legal para metragem de tecido. Aqui a gente tem já um croquis desenhado, tá vendo? Para a gente conseguir esboçar o nosso desenho, todas as informações da encomenda dos clientes, ó. Tem onde anotar as medidas, onde anotar nome, telefone, valor, data de prova, então já é um caderninho pronto para costureira mesmo. E em cada mês tem uma pessoa diferente. Aqui também tem, ó, croquis masculino para fazer roupas masculinas também. E aqui no mês de maio, tcharam, tem uma pessoa que eu acho que vocês conhecem. Olha quem é! Com a minha frase, quem costura seus males cura. Então sou eu aqui na capa do mês de maio. Em cada mês tem uma digital influencer diferente, uma youtuber. E é isso, gente. Essa agenda tá maravilhosa, super completa. E como eu falei pra você participar do sorteio pra ganhar esse kit completo, lá no meu Instagram eu vou colocar as regrinhas que são super fáceis. Então me segue lá. Quero agradecer a todas as empresas que enviaram todos esses itens. Não se esqueçam de passar lá no meu Instagram se você não me segue, para vocês conferirem fotos detalhadas de todos esses itens, de todos os looks maravilhosos. E eu conto com vocês durante todo esse ano de 2019 que está começando, para interagir, para comentar, para compartilhar e para o nosso canal crescer, porque eu tô aqui para trazer bastante conteúdo para vocês. E se preparem que tá vindo mais um mês com muitas novidades. No próximo vídeo eu conto. Tchau!